ainda fugindo? Sua técnica é inferior. Você não vai durar muito mais tempo. Você? Você nunca foi páreo pra mim. Isso não foi nada. Você sangra como todos os outros. Isso não foi nada. Joga um aí, bebê. Thank you.
fugindo? A série não treinou você? Me ajuda aqui! Manda ver! Eu já sofri coisas piores. Cuidado com essa coisa. É muito pra você. Não vá. A gente tem que ficar junto. Não. Vou atrair eles pra longe e depois volto pra cá. Fica com as crianças, Trilla. Que a força esteja com você. Mestra, não nos deixe! Trilla, o que vai acontecer? Tá tudo bem. Tudo bem. Thank you.
gente tem um intruso aqui. Eu consigo acertar. Vou quebrar sua guarda. Eu acertei ele! Ele parece fraco! Você não vai escapar! Se concentra! Vai pra cima! Alguém atira nele! Vou surrar ele! Posso te eliminar, sem problema. Na mosca. Nós pegamos ele. Uma ajuda, por favor. Obrigado, BD. Aonde você foi?
Eu vi o que aconteceu. Entre você e a Trilla, o que vocês passaram e... Eu sinto muito. Eu fui insensato, fui arrogante. E nunca vou entender o que você passou. Ela tá com o Holocron. E não sei pra onde ela vai levar. Eu sou responsável pelo caminho que a Trilla seguiu. E o que ela fizer depois é o custo de todos os meus erros. Nossos erros estão no passado. E são nossa responsabilidade. E o que a gente faz depois é que é importante. Você me ensinou isso, Sere. Tem razão. Eu sei para onde ela está levando. Tem uma fortaleza. Para onde levam os Jedi. De onde saem os Inquisidores. É um lugar de tortura. Foi de lá que eu escapei. Só nunca pensei que fosse voltar lá. Você não vai sozinha. Agora tem um amigo. Não. Vou ter um Jedi comigo. Ajoelhe. Pela autoridade do Conselho, pela vontade da Força, Cal Kestis. De pé, Cavaleiro Jedi. Você está pronto. E você também.
Desculpa, Cal. Não acostumei a companhias tão eloquentes. BD, escuta. A gente já passou por várias. Mas se você deixar óleo ou sei lá mais o quê nas minhas plantas... Tá bem, só vê se toma cuidado. Thank you.
Chris me avise se vir alguma atividade imperial. Beleza. Forma uma boa equipe. Não estaríamos vivos se não fôssemos. Não é fácil evitar ser visto quando o Império está caçando você. Perdemos a conta das situações perigosas pelas quais passamos. Foi igualzinho quando confundiram a gente com contrabandistas. Como eu poderia esquecer? Você disse que estávamos entregando costelas de carne. E quando perguntaram o que era... Ah, pode crer. Eu expliquei umas 18 formas diferentes de preparar elas, de defumada crua. Com que propósito? Distração. Eles ficaram tão confusos que nos deixaram ir. E não foi só isso. Eles pagaram pela minha lista de receitas. Tá bem, chegamos. Vai pra sua cadeira. Isso não é bom. Com as defesas que eles têm, os nossos truques não vão servir de nada. Eu posso ajudar. No que pensa? Um ritual? Vai esconder a nave. Espero. Um ritual? Ela leva jeito pra esse tipo de coisa. O quê? Peraí, calminha. Explica pra mim. Isso vai exigir o quê? Um sacrifício. Um dos seus braços seria ótimo. Como é que é? Não seja tão sério. Vamos lá pra frente. Irmãs, mãe, me concedam sua força. Irmãs, mãe, me concedam a sua força. A mandinga dela tá funcionando. O que acha das nossas chances? Aposto em você, moleque. Vamos lá, amigão. Assim que entrarmos, eu atacarei o nível de defesa e sabotarei os sensores para amantes nos resgatar. Você acha o holocron? Não devíamos ficar juntos? Sinto a atração. A vida de cada uma dessas crianças está em risco. Seja o que acontecer lá, o que você vir, não se preocupe comigo, só pegue-o e saia. Chegando na fortaleza. Tá na hora. Thank you.
Rota 8 livre. Escuta só essa água pingando. Ei, Stormtrooper, como é que você aguenta? Eu precisaria ir ao banheiro a cada 2 minutos. Ei, tá me ouvindo? O que foi, senhor? Tá viajando ou tem algo errado com seu equipamento? Tudo certo, senhor. Só desligamos os microfones. A água é uma estação, senhor. Acho que tá respondido. Em posição. Senhor? O quê? Invasor! Um aliado abatido! Cuidado com a arma dele! Atira no inimigo! Lutem, andem, seus covardes! No alvo! Foco na guarda dele! Você não vai me matar! Está aí? É bom ouvir sua voz, Série. Achei o Holocron. Estou enviando a localização agora. Tá bom. Estamos indo. Não vai ficar fechada por muito tempo. Tenho um hostil! Rastreando o alvo. Acho um ponto fraco. Eu falhei nessa. Sensores falhando. Serrate, Lênios!
Vou derrubar ele. Só pega ele. BD, preciso de ajuda. O inimigo é ágil. Seus ataques são fracos. Não vai vencer a gente. Você não é páreo pra mim. Ainda podemos pegar ele. Eu devia me afastar. PD, estimulante. É muito pra você. Pega ele. Tá tudo certo. Peguei você. Você não vai escapar, seu império. Morra! Ô amigo, estimulante! Pare de resistir. Sinta, amigo. Fica parado. Você não vai me vencer. Não vai terminar o serviço? Isso vai doer. Não deixe ele escapar! Sua vez! Eu errei! Chega disso! Vou parar seus ataques! Acho que ele tá com medo. Acerta ele! Como você matou todo? Que o Império criou os Inquisidores, onde torturaram a série e a Trilla passou pro lado sombrio. Vamos destruir isso, BD-1. Thank you.
dá cobertura! Não para! Essa companhia não vai desistir! Não dá pra sentar! Ele está ferido! Humano improdutivo. Parece que ele está fraco. Ele está avançando! Solicitando manutenção. Adversário suprimido. Alvo ferido, acaba com isso.